Senhoras e senhores! Começando agora mais uma... Senhoras e senhores, vamos fazer hoje um sábado do Abre Aquilo Lá falando da profissão do momento. O cara que hoje tem essa profissão, ontem ele era DJ. E anteontem ele teve uma lan house, também já teve paleteria mexicana. Lançou o burger, agora tá na onda do Ultra Smash Burger. Pior que é bom. É, agora depois o cara foi, entrou no day trade. Tava fazendo também, vendendo o Inodê e... como é o nome dos bagulho lá? Essas coisas aí do marketing MMN. É o jeito que os caras dão um nome feliz pra extorquir dinheiro de otário. Verdade seja dita, as pessoas agora estão deixando de ser DJ, estão deixando de ser digital influencer, pra virar coach. Vamos dedicar o vídeo de hoje para essa profissão de filha da puta do cara. Coach não é um conceito novo, vamos começar por aí. Tem coach de verdade, tem os coaches, por exemplo, o técnico do time, ele é coach. Aquela coisa do tipo, ele sabe dar uma orientação boa, às vezes você precisa de um coach pra saber falar em público, isso é um coach de verdade. Lembra do conselheiro amoroso que o Will Smith fez o filme, ele era um coach de relacionamento? Então, não, aí já virou patifaria, a não ser que você seja o Will Smith, aí você pode, você não é. Eu vi um mano aí num tal de não sei o que lá muda vidas. Não sei se... não sei o que lá muda vidas. Como fazer para ele te mandar mensagem no zap todos os dias? Mas eu fiz assim, caralho, né, mano? Mas isso, esse investimento todo que você fez aí em material de trabalho numa clínica de estética já era meio caminho andado, porque isso é feio, hein? Tudo bem! Qual é o problema do coach? Eu sou coach financeiro. Vou fazer aquela velha máxima. Quem sabe faz, quem não sabe ensina. Abraço para todos os professores. Você acabou de passar o dia deles aí agora. Tá faltando coach de venda de curso. Coach de coach. Mas tem coach de coach já. Quase um esquema de pirâmide. Tipo assim, ó, o lance é o seguinte: arranja um trouxa para você motivar. Ah, acredite nos seus sonhos. Dá aqui o dinheiro. Pronto, isso é coach. Aí o cara vai lá e tem que fazer o próximo. Quer dizer, é isso. Se cada um coachizar pra mais três, aí a gente vira o coach master. É a pirâmide do coach, basicamente. E aí o que acontece? Tem uns. Às vezes os caras cruzam a linha. O bagulho fica absurdo, fica perigoso. E a gente falando, ah, não precisa ir no psicólogo, não. Vem cá que eu sou coach, não sei o que lá. Hipnose quântica. Os bagulhos de virar o Dr. Manhattan. Uns bagulho louco. Então hoje no sábado abre o cu. Mano, da última vez tirou monetização quando a gente falou de cu. Só porque eu falei 600 vezes do cu do Chico Butico no último vídeo, não tá desmonetizado. Então, sábado, Abre Aquilo, está começando agora e dedicado aos coaches do Brasil. Abraço para todos os... Eu não quero mandar esse abraço, deixa quieto também. O que nós vamos fazer? Vamos começar com o quê? Com o quê? Não sei. Vamos lá, então. Olha nos olhos de todos esses homens que estão aqui. Ah, esse é um clássico. O grito da masculinidade. Não poderia ser diferente. Eu quero que eles ouçam o grito da sua alma, o grito da sua masculinidade que tá aqui, e eles vão retribuir com o grito deles. Me mostra do que você é capaz, me dá essa voz, me dá, deixa eu ouvir isso aqui, me dá essa voz. Eu lembrei de quando o Simba tava aprendendo a fazer o barulho, lembra? Mais um, não, meu, quero esse aqui, é Esparta, mano. Esse aqui é Esparta, só vou ter que falar, fala 300, fala 300. Abraço, Thiago. Cadê o grito de vocês? Os cara... Cadê o seu grito agora? Caralho, achei que era o Hulk por um momento, na moral mesmo. É muito Simba a criança, mano. Tentando assustar a lagartixa, sei lá que porra aquela. Yeah! Vai, me dá um grito da sua masculinidade. Nem pra mandar um daqui, sabe? Um ah! Não, é tipo. É triste, mano. É triste, mano. E os caras tudo rindo. Olha a cara dos malucos tudo rindo, mano. As meninas, tipo assim, ai, meu Deus, como é o meu otário. Eu já assumi, tá ligado? Eu tenho 32 anos, vou fazer 33 essa semana, daqui a pouco, quase, né? Não, só não faz essa semana, na próxima. Ah, tá voando muito. Eu faço aniversário a qualquer hora aí. Eu vou falar pra você, eu sou mais imaturo do que uma mulher de 21 anos. Eu não tenho a menor dúvida. Mas você gritar pelo menos! Assim, vai, calma aí, seu grito eu ia fazer. Ah, o Haka é um bagulho animal. Ah, os caras fazem esse bagulho. Nossa, o Haka é foda, mano. Olha lá. Que isso, mano. Não, mas nem eu oferecendo a Genkidama pro Goku era tão xoxo assim. Olha isso, que é isso? Olha pra expressão dessas pessoas fazendo esse haka do fracassado. Nem elas acreditam. Elas estão, tipo, rindo, assim, tipo... Ai, não acredito que eu tô fazendo isso. Eu mereço! Eu posso! Enquanto isso, seu concorrente tá na rua estudando, viu? Cuidado. O cara tá lá, ele tá lendo um PDFzão. Ele tá lendo uma matéria na revista. Tá na sua frente já. Sei lá, fazendo... Ai, eu quero um emprego! É, beleza. Se for no circo, você tá no caminho certo. Seu palhaço! A próxima é ultrapassando os limites. Clube multinível, caminhada em brasas. Não pode ser. É verdade. Os caras jogando. Não, não, não. Não, não.
Eu achei que ia ser mais fácil comentar, mas eu tô embasbacado. Se eu sou dono de uma empresa, tô trocando ideia com um cara, fala assim, eu gostei do seu currículo, hein, Michael? Vi aqui que o senhor fez até curso no exterior, tudo, né? Formação boa. Vi aqui seus projetos, portfólio maravilhoso. Aí Maiquinho fala assim, ó. Ah, também eu fiz um negócio aqui, não sei se... Fiz aquele negócio de andar na brasa do coach lá. Caralho, Michael, sai da minha frente. Meu filho da puta! Quer dizer, então, que além de tudo, pelo que o Buba tá me falando aqui, já desbancaram que o bagulho, a brasa, quando você anda rapidinho, não queima. O bagulho não dá tempo, porque nem você que passa o dedo na vela, tá ligado? Não chega a queimar. Eu já vi um cara dando tapa na lava. Você já viu isso? Eu já vi, era um bagulho de lava corrente, assim, o cara consegue fazer assim, ele dá um tapinha, espirra a lava, mas não chega a pegar. Quer dizer, além de tudo é fake. Se tivesse em casa, na Cata Online, a cada pizinho desse fosse um CV enviado, ó, mais um CV enviado, mais um CV enviado, tava trabalhando, mas não, quis pisar na brasa. Tô até meio sem jeito, mano, é ridículo demais. Eu, sério, eu tô constrangido, eu queria poder zoar mais, mas eu tenho dó, mano. Técnica de alto impacto. Eu sou o vício da... Ah, não, vamos ouvir, vamos ouvir. Essa energia dentro de você, respira fundo agora. E agora você vai colocar pra fora com toda a intensidade. Com toda a intensidade. Toda a intensidade, a sua vontade de vencer. Coloque com toda a intensidade. Eu sou o vício das drogas e eu quero a Safira e a Helena pra mim. Eu vou levar ela pra mim, porque você é um covarde. Você é um covarde. Você é um cafajeste. Você não merece. Você não merece as filhas. Ah! Toda vez, você pede pra sair, seu fraco. Não! De novo? Parece exorcismo, mano. Arachura Magaradava! Você não faz! Você não faz! Eu consigo! Você não consegue! Eu já venci tudo! Tantas coisas erradas com esse vídeo, mano. Primeiro, o grito dele mostra pra fora a sua vontade de vencer. O cara faz... Ah! Não tá querendo vencer tanto assim, né? Não, como que acontece que o cara não sabe gritar, velho? O homem médio não sabe gritar. Então eles ficam... É isso aí, eles aí me veem. Olha lá, vou ver o Caizão gritar, por quê? O cara fala assim, eu vou roubar tua filha. Eu sou o vício das drogas. Grita, aí o cara... Ah! Pensou assim... Ah, foda-se minha filha, pode levar. Muito mais legal cheirar pó, é isso que ele tá pensando. Conte assim, ainda meio, sabe assim, tipo... Vai! Mas com medo, porque o cara é muito maior que ele. Vai, frouxo, mas assim, lembra que É roleplay. Quiser extravasar, não é pra socar o coach também, mas assim, vai, fraco. Assim, não que você seja fraco, né? O cara tá em choque, velho. Imagina você ser pago pra xingar os outros. Eu ia adorar isso, entendeu? Vou fazer esse coach. Eu vou abrir. Vagas limitadas. Vai apenas 100 vagas. Vai custar R$3,99. Chama Mestres da Ofensa, o meu curso. E aí você me paga, eu te xingo, tá ligado? Seu otário! Vai, seu babaca! A mulher não gosta de você! Você fica aí jogando FIFA! O que mais que eu falo? Deixa eu ver essa coisa. Vou aproveitar, mano. Vou extravasar. Meu merda! Todo mundo sabe que você não voltou na moeda no primeiro turno, porra nenhuma, seu bolsominion lixo! Eu sei que você vai fechar esse vídeo aqui, vai assistir os vídeos do Kim Kataguiri, você gosta do MBL? Tá pensando em voltar no Arthur, né, seu cuzão? Eu sei que você tá com problema de calvície! Você tem vergonha do seu corpo? Agora eu tô gritando com o espelho já, se liga. Você fala por aí que broxou 3 vezes na vida, mas isso aconteceu apenas no último ano! Então, murcho! Ah, ganhou, 2,99. Pô, ia ser do caralho. Ah, não, pera, para. Participação especial que o Bubassauro selecionou pra gente. Um vídeo de coach e ninguém menos Mr. Bento. Eu já tava com saudades desse cara embelezando o meu canal. Abraço, Mr. Bento, eu tentei contato com ele. No dia eu mandei mensagem pra ele, eu juro, mandei uma DM pra ele assim. Licença, eu tô precisando de um modelo pra um trabalho. Fiquei sabendo que você é o cara mais gato de Bento Gonçalves, mas ele não respondeu. Deve ter me dado bloco até. Vamos ouvir o que Mr. Bento tem a dizer sobre o leão. Ei, não esqueça de uma coisa, um leão machucado não deixa de ser um leão, nunca. Então mesmo ele estando machucado, ele ainda é um leão. Boa semana. O que isso quer dizer? Eu poderia falar literalmente, ei, nunca se esqueça, uma jaguatirica, mesmo machucada, ela continua sendo uma jaguatirica. Por um momento, se o Mr. Bento não dropa esse conhecimento aqui, ia pensar, ok, ele leão machucou, tipo, ele virou uma garça. Não, ele continua sendo um leão, olha só. E outro leão vai se machucar o quê? Pisou no espinho. Não faz nada, leão é uma bosta. Só leão que caça, faz tudo, ela que treta o leão, fica lá com aquela juba dele. É, tem que ver isso aí, hein. Mas leão, você não vai fazer nada. Não, você tem que ver que eu lavei a louça ontem. Meu merda! Fazer coach pra leão também. Bom, então o conhecimento do Mr. Bento Gonçalves aí, viu? O leão, quando ele se machuca, ele não vira um bico leão dourado, tá bom? E a menina Namastê, que tem uns coaches Namastê também, né? Que faz uns bagulho de como chama reiki, tá ligado? Reiki. Faz uns barulho, tá ligado? Isso aí é ASMR, mano. Eu gosto, mas assim, eu não tô achando que o bagulho tá curando eu. Eu só sou obcecado. Eu assisto escondido. Parece que eu tô vendo o hentai, tá ligado? Por que que as pessoas têm que ser estranhas? Porque assim, poderia separar. Eu quero ASMR de barulhinho ou ASMR de estranho otaku, que quer uma namorada virtual? Eu gosto do barulho, entendeu? Eu não quero saber de... Você dormiu bem hoje? Cala a boca, menina! Sai, para, que estranho! A pessoa manda assim pra Namastê. Como lidar com caras escrotos na academia?
academia? E a mina responde: da mesma forma que se lida com caras escrotos em qualquer lugar. Você está pondo energia nesse tipo de coisa. A forma como se porta e como vibra está atraindo este tipo de situação. Ela foi além, porque a família tradicional brasileira diria que é o tamanho da saia, o decote. Mas ela tá falando assim: não, a sua energia está atraindo caras escrotos. Como eu sei disso? Número 1, porque eu estudo sobre o assunto. Ela estuda sobre energia atrair caras escrotos. 2, porque eu sou mulher e não sofro nenhum tipo de assédio. Como pode? Entendeu, mulher? Qualquer coisa... Ai, meu Deus, estão me assediando na academia. Pega uns cristais... Aí vou vibrar na frequência certa. O coach pergunta: como posso te ajudar? E um cliente responde: me sinto um inútil por não conseguir nenhum emprego. O coach diz: a gente já vê esse discurso por aí. Se ao invés de ir procurar um emprego, você criasse um. Eu queria finalizar essa brincadeira aqui lendo o título de uma matéria da Veja, que bombou esses tempos no Twitter. Não sei se você viu, Buba. Sobrenome não garante emprego, diz Luciana Salton, quarta geração à frente da vinícola gaúcha familiar. Faz um urro. Eu lembrei do Shrek. Faz um urro. Mano, esse cara era coach pra caralho. Pronto, aí, agora você vai arrumar um emprego top. Alô, coach! Eu tô chateado, esse vídeo me deixou depressivo. Foi tão legal quanto os últimos, né? Desculpa, eu fiquei triste. Eu tinha certeza que ia ser nosso, porque quando o Pupa falou assim: ah, vou fazer reagindo a coach, eu falei: nossa, demorou, mas cada pouco que diz que eu fico triste. Agora eu tiro o pior de mim. O meu lado animal, ele quer sair, entendeu? Se for ver, o cara tá certo, porque agora eu tô com vontade de fazer coisa. Mas não é nobre e nem vai gerar dinheiro. Vai me fazer perder dinheiro. Seu filho da puta! Desculpa, vou embora. É isso aí, rapaziada. Como diria o Selbit, não acredite nas mentiras deles. Vamos embora aqui, então. Obrigado pela sua audiência, pela sua paciência. Por ser essa pessoa maravilhosa e tchau.